tradicionalíssima casa, 73 edições, senhoras e senhores. E a gente está aqui nessa alegria, nessa noite maravilhosa, vocês, gente. Eu não vou correr com vocês, mas eu vou ficar aqui juntinho de vocês pra gente fazer a largada, beleza? Tô aqui do ladinho pra gente fazer a largada, uma largada maravilhosa, uma largada sensacional. E eu quero cantar pra todos vocês que estão aqui com a gente. Eu quero ouvir só vocês contando. Eu quero que essa praça toda ouça a contagem. Eu quero ouvir a voz de vocês muito alto para a gente fazer essa contagem e essa homenagem para os nossos atletas PCDs. Contagem regressiva para a largada dos atletas PCDs. Todo mundo contando com a gente, galera. 10! Chegando, galera! Minha queridíssima Cia. A nossa faixa sendo estendida. E o carro se aproximando, anunciando que o nosso campeão está nos metros finais. Chegando o nosso campeão, para receber as palmas de toda a nossa galera, com 23 minutos e 35 segundos, Francisco Perron é o nosso campeão. Josué Andrade, o nosso terceiro colocado. Mais um atleta PCT chegando, boa garoto. Olha o quarto colocado chegando. É o nosso querido José Marconeia, boa garoto, fechando o nosso pódio masculino. Temos o nosso quinto colocado. A campeã da corrida da fogueira, Amanda Oliveira, o nome dela, boa garota, parabéns! Com menos de 26 minutos de prova, galera! E a gente aplaudindo muito a nossa vice-campeã!
com 28 minutos de prova. Aline Barbosa é o nome da nossa vice-campeã. Boa, garota, parabéns. Sensacional, parabéns, meus passos, que alegria. É a